Alegria está aqui em mais uma noite junto com você na tela da TV que mostra você, é o JR23, sempre trazendo as informações mais relevantes da nossa região, com utilidade pública, prestação de serviço, aquilo que mexe com o seu dia a dia, nós trazemos aqui para você com toda a nossa equipe do JR23. Audiência qualificada da TV Franca. Vamos aos destaques da edição do programa de hoje. Dados que foram divulgados pela Secretaria de Segurança Pública apontam redução nos furtos e roubos de veículos. Esse é um dos temas que a gente fala no JR23. Vamos falar também de outros assuntos, como, por exemplo, as provas, né? Os jovens que estão aí se preparando já para o Provão Paulista e também a Olimpíada de Redação. São quase 40 mil estudantes da nossa região engajados aí nesses novos desafios do estudo, né? Vamos falar também do final de semana que tem aí muitos jogos previstos, tem a Francana que faz um duelo, e um duelo daqueles, né? É o penúltimo jogo da Francana na Copa Paulista. Recebe o Comercial, vai em busca de vitória e que vale uma classificação na Copa Paulista. A equipe da Francana vai com tudo para cima da equipe do Comercial. E conta com o apoio do torcedor também no Estádio Municipal José Lancha Filho. Tudo isso e muito mais a gente fala a partir de agora, porque o JR23 já está no ar. Os acidentes e a morte não tiram férias. A não ser que... Trânsito, dê férias para a morte. Atenção redobrada aos itens de segurança. Detran. Uma história de valor merece uma comemoração à altura. A cooperativa Sicredi Valor Sustentável está completando 35 anos em 2024 e vai comemorar sorteando prêmios incríveis para você. 3 Fiat Toro e 2 Ram 2500. Promoção Valor Premiado. Ter conta no Sicredi tem valor e pode dar prêmios. Consulte o regulamento no site sicredi.com.br/promoção/valor premiado e participe. Opção. Dinâmico e diversificado. Uma multiplataforma em serviço da informação. Notícias, entretenimento e variedade. O que você precisa saber para começar o dia? Na velocidade do tempo, a informação que vai de encontro com seu interesse. www.portaldefranca.com.br. Você que está acostumado a acompanhar aqui o JR23 sabe que a gente sempre traz as informações relacionadas ao setor policial. E, recentemente, foi divulgado aí pela Secretaria de Segurança Pública os dados relativos aos mais diversos crimes, né, as estatísticas aos mais diversos crimes do primeiro semestre deste ano em comparação com o mesmo período do ano passado. E de acordo com o Estado, houve queda, principalmente em roubos e furtos de veículos. Os roubos de veículos chegaram ao menor patamar da história no primeiro semestre deste ano nas cidades do interior paulista. O resultado é consequência do trabalho integrado das polícias civil e militar do governo do estado de São Paulo, com foco na inteligência policial para prevenir esses delitos. Conforme o balanço da Secretaria de Segurança Pública, de janeiro a junho deste ano, foram 3.612 registros da ocorrência, o menor número desde 2001, quando teve início a medição. Na comparação com os 6 primeiros meses do ano anterior, a redução chega a 28,5%. Foram 5.053 delitos no primeiro semestre de 2023.
Em junho, a Polícia Civil registrou 597 ocorrências em todo o interior, o que significa uma queda de 23,1% na comparação com o igual mês do ano passado. Os furtos de veículos também recuaram. O semestre terminou com 13.493 casos, 8,2% a menos que no mesmo período do ano passado. O mês passado registrou 2.227 ocorrências. Os roubos em geral, que incluem de carga e a banco, também permanecem em queda. No sexto mês do ano, a redução foi de 18,4%, passando de 3.365 casos em 2023 para 2.747 registros nesse ano. No semestre, a redução chegou a 16,4%. De janeiro a junho, foram 18.492 delitos contra 22.128 ocorrências nos seis meses do ano passado. O percentual de armas ilegais registradas nas ruas e apreendidas ainda é maior. No semestre, 23,2%, de 3.456 para 4.259, sendo 72 fuzis. Já no sexto mês do ano, foram 679 armas apreendidas, 61 a mais que no ano passado. Por sua vez, os veículos recuperados cresceram 10,7% nos primeiros seis meses do ano, alternando de 9.162 para 10.140. Intervalo rápido e na sequência tem informações sobre educação. Jovens que estão se preparando aí para desafios importantes, Provão Paulista, Olimpíada de Redação e muito mais. Até já. Quando a gente é criança, sonha em ter poderes. É um dos sonhos que se tornam realidade. Afinal, todos têm o poder de fazer a diferença e salvar vidas. E esse poder nunca foi tão necessário. Atualmente, menos de 2% da população do Brasil é doadora de sangue. Isso não é o bastante. Essa é a luta que a Fundação ProSangue enfrenta todos os dias. Mostrar para as pessoas que elas têm o poder dentro de si. Encontre o seu e transforme em ação. Doe sangue. O poder de fazer a diferença corre em você. Ô, senhor, você está acostumado a me ver aqui contando uns caos, umas piadas, fazendo o povo rir, né? Pois então, mas hoje aqui a prosa é séria. O Hospital do Câncer de Franca é um lugar onde a coisa é pra valer mesmo. Lá é sério. Lá eles tratam de câncer de bebê, de jovem, de adulto e de idoso. Como nós falamos na roça, de mamana caducando. Eles acolhem todo mundo. E é por isso que eu tô aqui, pra mod pedir a sua ajuda. Vamos ajudar o Hospital do Câncer de Franca e cuidar de quem precisa, senhor. Então, meu povo, bora doar? Que ajudar é coisa séria, mas não precisa ser sem graça também, né? Bora fazer esse bem acontecer, mexer o doce pra não azedar, bora pra riba que pra baixo é contramão. Então partiu ajudar o Hospital do Câncer de Franca. Seja um parceiro do bem, senhor, porque ajudar é sempre uma coisa boa. Né não? Acontecido. Uma história de valor merece uma comemoração à altura. A cooperativa Sicredi Valor Sustentável está completando 35 anos em 2024 e vai comemorar sorteando prêmios incríveis para você. 3 Fiat Toro e 2 Ram 2500. Promoção Valor Premiado. Ter conta no Sicredi tem valor e pode dar prêmios. Consulte o regulamento no site sicredi.com.br/promoção/valor premiado e participe. E os jovens estudantes que estão se preparando para desafios, né, provas importantes, como por exemplo o Provão Paulista. São mais de 40 mil alunos que devem prestar. A Secretaria de Educação do Estado de São Paulo divulgou a resolução com as datas do Provão Paulista Seriado, que dá acesso direto às universidades e faculdades paulistas e também do SARESP, que é o Sistema de Avaliação de Rendimento Escolar do Estado de São Paulo.
As provas serão aplicadas nas mais de 5 mil escolas estaduais entre os dias 30 de outubro e 27 de novembro de 2024 para os alunos do ensino fundamental e médio. Toda a rede estadual de São Paulo, mais de 2 milhões e 600 mil estudantes, devem prestar as provas. Na região de Franca, 39.100 estudantes estão matriculados nos anos e séries que têm acesso ao Provão Paulista e ao Saresp. E tem também quase 40 mil estudantes que vão participar da Olimpíada de Redação. A Secretaria da Educação do Estado de São Paulo definiu as datas da Olimpíada de Redação das Escolas Estaduais. No total, 2 milhões e meio de estudantes matriculados entre o sexto ano do ensino fundamental e terceira série do ensino médio poderão demonstrar as suas habilidades na escrita entre os dias 19 e 27 de agosto. Na região de Franca, são 36.200 estudantes nessas turmas. Assim como aconteceu com a Olimpíada de Matemática das escolas estaduais, os estudantes vão em busca da conquista de medalhas de ouro, prata e bronze, concedidas às melhores redações. Essa Olimpíada tem como objetivo incentivar e valorizar a autoria de estudantes por meio da produção textual e contribuir para o desenvolvimento das competências previstas no currículo paulista. Muito importante, né? Os jovens aí, é claro, se dedicando, né, ao conhecimento, aos estudos, né, e já pensando no futuro. Vamos para mais um intervalo e já já a gente está de volta. Final de semana tem muita coisa acontecendo no mundo da bola, a gente conta para você. No futebol é gol, no Sicredi é show. Se for pra gente, o Sicredi é show, fechou. E olha onde a gente chegou. Eu vou no Paulistão Sicredi, eu tô. Até patrocinou, abriu a conta, é gol. Olha a galera amada, escuta o recado, não perde a noção. E através dessa canção, a gente quer pro bolso, pro teu coração. A vida é nossa e eu sempre fui dela. Eu sonho à vista, mas também em parcela. Tem Sicredi em toda São Paulo. Se entro na agência, tô na passarela. PFPJ tem valor, pro agro e pro empreendedor. Com contas em dia eu tô rico de amor. Agradeço ao Sicredi, Senhor. No flow, pra gente o Sicredi é show, fechou. E olha onde a gente chegou. Eu sou parceiro do Sicredi, eu sou com ele quem contou. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Abra uma conta na instituição financeira que mais cresce em São Paulo. A gente joga junto pra você vencer. Foram 19 equipes que fizeram não só o maior, mas o melhor NBB Caixa de todos os tempos. O maior no número de equipes, o melhor em jogadas. 6 mil vezes Betinho! O maior no quesito torcida, o melhor nas enterradas. Foram tantos momentos majestosos que se igualam às lindas assistências dessa temporada. Jogadas tão precisas quanto as bolas de três pontos que nos deixaram encantados. Não faltou raça, não faltou vontade, muito menos talento aos nossos atletas. Eles fizeram parecer fácil pular nas alturas para defender o aro e alcançar a vitória no estouro do cronômetro. Foi para fazer qualquer um levantar da poltrona e pular na arquibancada. Essa final, ele vai para três! E depois de tanta emoção, mais uma temporada do Novo Basquete Brasil chegou ao fim, apresentando novos astros aos fãs e ao mesmo tempo mostrando que o tempo é rei. A experiência ainda pesa muito no mais importante campeonato de basquete do Brasil. Obrigado a todos, clubes, jogadores, dirigentes e patrocinadores, por mais uma belíssima temporada do NBB Caixa. E que venha a próxima, cada vez mais forte, cada vez melhor. We'll be right back.
nova opção. Dinâmico e diversificado. Uma multiplataforma em serviço da informação, notícias, entretenimento e variedade. O que você precisa saber para começar o dia? Na velocidade do tempo, a informação que vai de encontro com seu interesse. www.portaldefranca.com.br. Estamos de volta e agora a hora do Mundo da Bola para você que nos acompanha. Finalzão de semana tem decisão, jogo com cara de decisão e clássico regional. A Francana enfrenta a equipe do Comercial no Estádio Municipal José Lancha Filho na penúltima rodada para a Francana, né? Porque ela joga domingo agora, 10h30 da manhã, depois folga na última rodada e encerra contra o Botafogo fora de casa. A equipe da Francana encara o Comercial às 10h30 da manhã e conta com o apoio da torcida. Hoje a Francana, ela está no grupo 2, que é liderado pelo Monte Azul, 13 pontos. Francana tem 9, Comercial 6, Botafogo 5 e o Barretos 3 pontos. Vale, inclusive, a vaga para a equipe da Francana. Se ela vencer o jogo, ela realmente já garante a sua a classificação para a próxima fase da competição. Pode virar a página, tem aí agora o convite também para o torcedor, tem promoção também na compra de uma camisa no valor por R$100. O torcedor ganha também 3 ingressos, né? Já garante 3 ingressos e a camisa da Francana. Então, domingo, 10h30 da manhã, dia 4 de agosto, no Lanchão, está sendo convidado o torcedor francano. A baixa, inclusive, é do João Pedro, né? Que fez aí um exame e agora vai ficar fora o capitão Esmeraldino. Vamos falar também agora da rodada. Pode colocar aí a rodada, a gente continua falando da rodada da Copa Paulista. Jogos que movimentam, né? Já começando já a partir de hoje, né? São Carlense e União estão jogando. Temos aí amanhã Red Bull Bragantino e Rio Branco, Portuguesa e São Bernardo, Capivariano e a equipe do Primavera, o 15 de Piracicaba e Itacoaritinga, 15 de Jaú e Grêmio Prudente, a equipe aí já no domingo, Juventus e Oeste, Francana e Comercial, União Suzano e São Caetano, Botafogo e Barretos. A folga do grupo da Francana são esses últimos dois jogos aí, Francana e Comercial, Botafogo e Barretos. O Monte Azul folga nessa rodada, na rodada seguinte é a vez da Francana ficar aí de folga. E tem também agora, né, novidades com relação ao Campeonato Paulista de Basquete, que começa hoje para a equipe francana. Tem a tabela, né? A equipe joga fora de casa daqui a pouquinho, às 8 horas da noite, contra a equipe do Pinheiros. Estreia, portanto, hoje no ginásio Henrique Villaboy, César e Franca, a equipe do Pinheiros, iniciando o Campeonato Paulista. Depois, a equipe vai a Mogi, enfrentar a equipe do Mogi, já no domingo, às 11 horas da manhã. Aí nós temos a sequência, a estreia de Franca no dia 7 de agosto contra São José, às 8 horas no ginásio Pedrocão. Aí depois no dia 10 tem César e Franca e Basquete Osasco, também às 18 horas. E no dia 15, Liga Sorocabana e o César e Franca às 19h30 no ginásio Gualberto Moreira. Virando a página, tem aí os demais jogos da equipe do César e Franca. Dia 18 contra o Corinthians, 23 contra o São Paulo fora de casa, Paulistano fora de casa no dia 25. E no dia 1º de setembro, encerrando a primeira fase, a equipe do César recebe o Bauru. É hora de falar agora de Campeonato Brasileiro, que movimenta esse finalzão de semana. E nós temos a 21ª rodada que acontece já nesse finalzão de semana. Vamos ver os jogos? Você acompanha aqui na tela da TV que mostra você. O Vitória encara a equipe do Cuiabá. O Vasco da Gama joga contra o Red Bull Bragantino. O Atlético de Goiás enfrenta o Botafogo. Criciúma e Atlético Mineiro, São Paulo e Flamengo, clássico do Campeonato Brasileiro. Temos ainda também Atlético do Paraná e Grêmio, Corinthians e Juventude, Fluminense e Bahia, Internacional e Palmeiras e a equipe do Cruzeiro jogando contra o Fortaleza. É o Brasileirão em destaque também nesse finalzão de semana. E a gente vai ficando por aqui. Na segunda-feira, a gente resume tudo para você sobre o que aconteceu entre Francana, basquetebol, Campeonato Brasileiro e muito mais também. Até segunda. Bom fim de semana. Tchau, tchau. A cada dia, cerca de 7 mil bebês morrem no mundo por causas evitáveis. Um dos principais motivos é a falta de acesso à água potável. Suas vidas estão em risco por doenças causadas pelo consumo de água suja,
como a diarreia e a desnutrição. Malária e doenças de pele também ameaçam a vida das crianças sem acesso à água limpa. Nenhum bebê deveria morrer por falta de água potável. Com a sua ajuda, podemos salvar milhares de vidas com uma solução muito simples. Estas pastilhas purificam a água de forma fácil e ajudam a prevenir doenças. Em poucos minutos, cada pastilha transforma 5 litros de água suja em água potável. Ela está pronta para ser usada para beber, preparar alimentos e garantir a higiene das famílias com segurança. Toda criança merece a chance de crescer saudável. Doe agora e ajude o Unicef a entregar esta simples solução que permite salvar a vida de milhares de crianças. Acesse doeunicef.org.br ou ligue para 0800 545 1133. Com apenas R$1 por dia, podemos entregar pastilhas para 35 crianças e suas famílias a cada mês. Graças a pessoas como você, levamos água potável a quase 70 milhões de pessoas ao redor do mundo. Por favor, dê um passo simples. Seja doador do Unicef e ajude-nos a seguir salvando vidas. Estamos em uma corrida contra o tempo. As crianças não podem mais esperar. Doe agora. Acesse doeunicef.org.br ou ligue para 0800 545 1133. Para salvar uma vida, basta um passo. Obrigado.